Para começar a nossa lareira ecológica, optamos aí por usar uma garapeira de 20 por 20 por 55 centímetros de comprimento. Após fazer as furações, passamos para a tupia para ajustar a profundidade de 6 centímetros e alinhar as laterais da mesma. Bem como também sulcamos a parte inferior em 5 centímetros e meio de profundidade para colocarmos as rodas de silicone, as quais possuem 6 centímetros e meio juntamente com a sua estrutura, deixando a lareira apenas 1 centímetro de altura do solo, dando um toque chique para combinar com o ambiente onde a mesma estará. Para dar esse toque envelhecido, também passamos Cetol IP na mesma. Aplicamos aí com uma bucha de pano para tirar os excessos já na aplicação. E as laterais, as ranhuras, foram feitas com um disco da Cupins de aço para dar aquele toque como se fosse desgastado pelo tempo. Agora vamos aplicar, sempre visando aquela segurança extra que a família merece, que o usuário merece. Vamos colocar tijolo refratário e juntamente manta de forja. Lembrando que este material raramente você encontra nas lareiras que você compra. Se você for produzir a sua lareira em casa e quer visar a segurança completa, você pode colocar o tijolo refratário, vai ajudar no isolamento da caloria, dando uma segurança maior, bem como não esquecendo de colocar nas laterais também um vidro temperado na altura aí, em torno de 20 centímetros cada lado para manter essa chama protegida se você tiver crianças em casa. Lembrando que sempre em uso nunca mexa com a lareira do lugar, para evitar que venha derramar o fluido inflamável que há na mesma. Nesse caso, nós aqui optamos por usar, além do tijolo refratário na parte da base, para ajudar no isolamento, nós também colocamos manta de forja para auxiliar no isolamento. Era um produto que nós tínhamos aqui parado na marcenaria e resolvemos colocá-lo para dar aquela segurança extra na peça. A parte metálica da lareira vai tocar apenas 2,5 milímetros nas laterais da madeira. Você pode, sem nenhum problema, fazer esse rasgo maior e deixar com que o próprio tijolo refratário fique aparecendo nas laterais. Você pode deixar ele um pouco mais alto também e a lareira acomodar sobre ele, a parte metálica. Vai do gosto de cada um. Assim nós fizemos deste modo, com esse acabamento na parte superior, a pedido do cliente e para dar um toque mais chique, mais refinado, que combine com o ambiente. Bem como agora vamos eliminar os detalhes da manta que ficou aparecendo, essa manta de forja, a qual é de cerâmica. Peça limpa, vamos para a parte de foto. Se você gostou, curta, compartilhe, inscreva-se no nosso canal. Você pode comprar essa parte metálica na internet, foi onde que nós compramos a mesma.